Fala galerinha, Auto Car House na área. Cliente fez toda a suspensão numa outra oficina aí, deixou o carro zerado. A partir de 2-3 semanas mais ou menos, o carro voltou a fazer um barulho e ninguém mais achou, porque tinha colocado tudo novinho, amortecedores, marca boa, botou tudo que tinha para colocar na suspensão do carro. E olha só onde é que estava o furo da bala. Amortecedor de marca boa, tá? Coisa boa, renomada. Olha só onde é que tá o barulho. Pegou, galera? Fica a dica. Amortecedores novos também estragam bem rapidinho.